Eververso ao seu dispor. Obrigada por comprar no Eververso, Guardião. Procurando agora. Verificado. Precisa de algo novo? O Eververso tem. Guardiões são sempre bem. Rasputin não é de confiança. Aquela AI está disposta a tudo para ter o que precisa. Felwinter esperava que ele nos ajudasse. Essa esperança me custou meus irmãos e irmãs. Os senhores do Fel, eu não tolerarei te perder, Guardião. Por mim, estaríamos em guerra contra Rasputin. Mas minha época de liderar já se foi. Nosso futuro está em suas mãos. Mostre-me o quanto evoluiu. A bandeira preparará você para o que está por vir. Então deixo isso nas suas mãos. Vai se encontrar com seu clã hoje? Ilha que você pode escolher. Fica perto, amigão. Não queremos nenhum guardião gatilho leve mirando em você. Já chegaram os novos modelos da Hack? Pronto. Fica mais forte cada vez. Queria falar comigo? Mais forte. Mais forte. A vista daqui de cima até que não é tão ruim. Pra quem gosta de concreto. Já chegaram os novos modelos da Hack? Um clã é nada mais do que uma família que você pode escolher. Você sabe disso.
Um clã é nada mais do que uma família que você pode escolher. Preciso convencer o Devon a voltar para a cidade para me fazer uma visita. Estou com uma vontade de comer a torta dele. Tem algo sobre clãs para discutir? Eu aprecio o que você está dizendo, Cora. Obrigada. Sim, a gente se fala de novo amanhã. Luz e Trevas são um casal harmônico. Mas o que isso significa? Já chegaram os novos modelos da Hack? Queria falar comigo? Simetria não é suficiente. Não mais.
satélite bélico acabou de cair nessa região. Preciso de ajuda para recuperar os dados dele. A gente não pode deixar a colmeia tomar esse satélite bélico. A Valquíria está chegando com tudo. Toma cuidado, guardião. Foram recuperados. Enviando pra você, Ana. Peguei. Valeu de novo, guardião. Tem uma longa estrada à nossa frente. Me avisa se encontrada alguma tecnologia da Era Dourada por aí. Pilar estranhamente bélica, enxame nervoso da colmeia. Parece divertido. Vamos ver no que dá. O Shol está destruindo a rede neural do Rasputin. E se ele fizer muito estrago, pode acabar iniciando uma reação em cadeia que vai devastar Marte. Só sei que a gente só tem uma vantagem restante, a Valquíria. Eu nunca vou confiar no Rasputin, mas precisamos de todas as armas à disposição para deter o Shol. Até mesmo a arma de uma mente bélica.
a gente sobrecarregar o núcleo do Rasputin, a gente pode usar a energia extra para sobrecarregar a Valquíria. Acho que é a nossa única chance de ferir o Shaw. De abrir os exaustores dos inibidores. Aí vocês atacam com força total. Atenção, inibidor da rede neural offline. Energia do núcleo aumentando. A oscilação constante resultará em falha crítica. Todos os funcionários devem iniciar os protocolos de segurança. Lembrem-se, ambiente de trabalho seguro é ambiente de trabalho feliz. A rede neural está enlouquecendo. Vou tentar estabilizar. Defendam a área. Energia do núcleo próximos de sobrecarga crítica. Recomenda-se a evacuação de funcionários.
crítico. É hora de forjar uma nova Valquíria. Seria bastante útil agora. Estabilizada. Mais ou menos. Mas a Valquíria está pronta. Fusão completa do núcleo iniciada. Se estiver ouvindo esta mensagem, você está perto demais do núcleo. A Valquíria está emitindo energia muito além do que meus sensores são capazes de analisar. Tão poderoso. Cuidado.
Tenta aguentar mais um pouquinho. A Ana está colocando a rede neural online. Continua lutando.
Continua lutando. Thank you.
todos nós conseguimos. Somos uma equipe agora, Ana. E das boas. Família Bray me moldou para ser um salvador onividente, enquanto sua vanguarda buscou me usar como uma arma primitiva. Mas hoje, isso acaba. E eu defino a realidade da minha própria existência. Minha visão alcançará os limites desse sistema e além. Nunca mais uma ameaça passará despercebida. De hoje em diante, defenderei a humanidade nos meus termos. Eu sou Rasputin, guardião de tudo que vigio. Eu sou incomparável. O que nós fizemos? Relaxa. Vamos que vamos. Conhece aquela frase, tenha cuidado com o que deseja? Pois é, desde quando eu vi o Rasputin lançar uma rede de satélites bélicos nova em folha, sob controle total dele. Eu deveria ter medo, qualquer pessoa sã teria. Mas eu não tenho. Eu sei sem sombra de dúvidas, que seja o que vier a seguir, podemos enfrentar juntos. Me avisa se encontrar alguma tecnologia da Era Dourada por aí. É bom estar de volta.
nosso inventário está cheio, então... O que posso fazer por você, guardião? Olá pra você. Pronto, pronto, pronto. A Legião Vermelha dificultou a chegada dos meus carregamentos, mas eu dou um jeito. Precisa de algo novo? Por favor, guardião, estamos ocupados. A luz do viajante iluminou o caminho para um mundo de grandes mudanças. Mas quanto mais brilhante a luz, mais escuras sombras. A forma como escolheremos trilhar esse caminho, isso definirá nosso futuro. Mas em toda essa incerteza, uma coisa nunca se abalou. Minha fé de que você é aquele que liderará o caminho à nossa frente. Pelo que nós lutamos. Juntos, não há nada que não possamos realizar. Tantos cederam suas luzes por isto. Devo honrar o sacrifício deles. A cidade depende de nós, guardião. Agora mais do que nunca. As muralhas resistirão erguidas novamente. Nem mesmo Sun Tzu oferece respostas. Podemos fazer a diferença. A Legião Vermelha ainda controla grande parte do sistema. A guerra continua.
Andei explorando o arquivo de dados do Rasputin e encontrei um espaço em branco no córtex artificial dele. Não foi apagado. O cérebro dele é estruturado para funcionar como o nosso. Parece mais que foi reprimido. Alguns podem pensar que meros mortais não devem cutucar-me. Vê se não some. Admito que o Rasputin é meio temperamental às vezes. Mas nada com que se preocupar. Ele só quer ajudar a gente. Se eu perdi alguma novidade, me conta aí. Os arquivos do Rasputin e tem um padrão similar que sempre aparece. Acabei decifrando com um pouco de análise. É uma série de coordenadas. Vá até lá conferir. Sinal de energia bem particular. Isso não pode ser coincidência. Segue ele e vê onde dá. A gente achou a fonte do sinal. Meus sensores dizem que é um núcleo de Valen. Deixa eu ver se consigo extrair dados dele. Tem uma referência a Icelo. Um número de série está emitindo um sinal fraco. Transmitindo agora. O número
número de série está vinculado a um baú marcado como desaparecido no banco de dados. Vasculho complexo. Tem que estar em algum lugar. A gente achou o baú, mas está vazio. Deve ter sido a Legião Vermelha. Tem algum centímetro desse complexo que eles ainda não fizeram a limpa? Relaxa, a gente acha eles. A gente recuperou seu... Bom, sei lá o que é isso. Os dados estão criptografados. A criptografia é uma sequência e uma bem familiar. Mas isso é só uma parte dos dados. Tem que ter mais uma. A gente pode usar essa para rastrear a outra que está faltando.
conseguimos, Ana. Enviando os dados para você. Isso não é simplesmente uma sequência aleatória. É um algoritmo. E eu sei para que serve. Vai até o núcleo que eu explico depois. O algoritmo é uma chave mestra. Minha chave mestra. Ela pode desbloquear qualquer coisa no banco de dados do Rasputin. Mas isso não é tudo. Carrega no núcleo os componentes de dados que vocês recuperaram. Esses componentes de dados não são só código inútil. São projetos. E o Rasputin está recombinando eles no núcleo. Projetos? Pra quê? Thank you.
Nunca vi nada parecido com isso. O que será que tem dentro? Um pedaço do meu passado. Thank you.